Um bolo na xícara. Será que isso vai dar certo? Ah, confere aí. Tem que dar bom, viu? Um ovo, que hoje de galinha caipira mesmo. Vamos bater bem o ovo. Melhor. Deixa eu ver como é que ficou. Ó, aí galera, ó. Precisa de liquidificador não. Batemos o ovo. Leite, colocar 4 colheres de sopa. 1, 2, 3, 4. Propaganda pro BH, tá aí. BH paga nós. Plim, plim. Para gente ir com fermento, tá? Se não for com fermento, tem que colocar fermento. 1, 2, 3, 4. 4 colheres de farinha de trigo, hein, galera? Com fermento. Colocar 2 de óleo. Agora misturar bem. E aí, mano, será que vai prestar? Vai dar bom. Tem que dar bom. Aí você tem que colocar o chocolate. Chocolate. Chocolate de sua preferência. Vou colocar logo 3, que essa colher é pequena. Eu não vou colocar açúcar, vai ficar muito doce. Mistura bem, dá uma boa consistência. E aí, mano, já cozinhou pra namorada? E eu não. Mostrar que eu sou um cara que manja na cozinha. Aos poucos nós aprendemos, né? Conquista a gatinha É assim. lógico. Não adianta querer pegar a gatinha e levar pra cama. Primeiro você tem que pegar a gatinha, falar um negócio no ouvido dela, mostrar que você manja na cozinha. Não, pô, gatinha, cheguei, vou cozinhar um negócio pra você aqui, pá. Aí depois você come um bolo. É, oi. Aí você come bolo e, né? Come também o trem. Olha só, ficou muito grosso. Vou mais um pouco de leite. Mas vai regular até chegar no ponto. Esse mais ou menos esse aqui, ó. Vem. Aí, galera, ó. Use uma xícara, adapta ao micro-ondas para não explodir o forno da sua mãe. Micro-ondas por 5 minutos. Vamos ver o que dá. Aí, galera, ó. Vai.
o micro-ondas deu uma bugada. O tempo acabou, mas ele não desliga, não. Mas é isso mesmo. Saca só. Ficou bonito, mas ficou bom. Ó. Tá aí, ó. Tá aí o bolo, gente. Aí quem quiser acrescentar uma sobremesa, eu esqueci como é que fala. Tá aí o bolo, mano. Ó. Ficou bom? Prova aí, mano. Prova aí. Tá aprovado? Ó. Ficou bom, hein? Ficou bom? Ficou bom. É isso aí, galera. Esse foi o nosso bolo de micro-ondas. Valeu. Aprovado, mano? Ficou bom.